Vamos agora para Santo Antônio do Pinhal, na Serra da Mantiqueira, porque a cidade acaba de ganhar um museu a céu aberto. As obras são todas de uma libanesa, que só descobriu o seu talento, a sua veia artística, aos 60 anos de idade. O clima é de festa para comemorar o centenário de uma artista que escolheu Santo Antônio do Pinhal como inspiração. Odete Ede faleceu em 2019, aos 97 anos. 16 esculturas que estavam no sítio onde ela tinha um ateliê na cidade foram doadas pela família e transportadas para espaços públicos como este. Aqui, a representação da mulher em três fases: a menina, a jovem e a mãe, que agora são vistas por uma nova geração. Eu achei bem diferente, porque nunca tinha visto esses estados assim, ar livre. E você acha que vai ser bom mais pessoas poderem ver essas estátuas? Eu acho que sim, porque muita gente nunca viu, daí vão poder conhecer. As obras devem fazer parte de um roteiro turístico que pode ser consultado através da câmera do celular pela internet. As obras estão espalhadas em vários pontos da cidade. Aqui, por exemplo, em frente à Igreja Matriz, na região central de Santo Antônio do Pinhal, a gente encontra uma obra de 1997. Ela foi batizada de Torre de Babel e simboliza a união das pessoas, talvez a busca da humanidade pela paz. Ela queria representar que não importa que língua que você fala, que raça que você é, que etnia, que cor, da onde você vem, para onde você vai. Odete produziu mais de 1.200 obras. O curioso é que ela começou a se dedicar às artes plásticas aos 60 anos de idade. Foi premiada nacional e internacionalmente. Nascida no Líbano, veio com a família para o Brasil aos 3 anos de idade. A filha explica que, por essa história de imigrante, Odete sempre procurou abordar temas como a união. Imagina que, como ela veio para o Brasil com 3 anos de idade, ela veio do Líbano, muito pequenininha, ela carregou durante a vida inteira essa sensação que como o imigrante sofre na terra que não é dele. A utopia de um mundo mais feliz sensibiliza quem, em uma caminhada de manhã, agora para refletir através da arte. Essa obra aqui, particularmente, a utopia, ela me lembra muito uma mão, não é? Embora ela tenha mais de 5 elementos, ela me lembra uma mão, mas também lembra uma família, membros de uma família. Utopia por quê? Porque numa sociedade talvez a harmonia não seja tão fácil de se alcançar, não é? E ao pensar na utopia e ao pensar na união, a gente se eleva para um outro patamar de pensamento, de talvez até de busca de sentido dessa vida, né? E chegou o momento do nosso cafezinho para